Olá, colegas. Boa tarde, Olá, Francisco. Olá, Francisco. boa Olha, queria tarde. dizer-te uma coisa. Não sei se isso é normal, mas eu carreguei Olá, aqui Francisco. no. Estás-me a ouvir, Francisco? Francisco, estás a ouvir-me? Estás a ouvir-me? Francisco? Francisco, Sim. estás a ouvir-me? Boa tarde, Pronto, colegas. dizia eu que carreguei naquele link Estou sim. sim, aquele link que tu enviaste que dizia YouTube tal, tal, tal. Eu carreguei e às tantas estava a ver-te a mexer no teu computador. Não sei se Ok, isso é normal eu já mandei um novo link para substituir o anterior. ou não. Pronto. Pronto, é que eu pensei, isto não deve ser normal, não é? Estou a vê-lo aqui a trabalhar no computador, mas pronto, já está resolvido, ótimo. Boa tarde a todos. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, colegas. Olá. Olá, boa tarde também. Boa tarde. Boa tarde. Jorge. Boa tarde, colegas. Boa tarde. Olá. Boa tarde. Boa tarde. Maria, uma coisa, posso aqui aproveitar este momento de pausa para aqui uma informação importante a dar aqui a alguns colegas? Estão-me a ouvir? Sim, Carlos. All you do in your DAW, whatever DAW it is literally just drag and drop. You can drag one of these chord progressions here. Boom, just like that. It's a vibe. The Unison MIDI chord pack. The Unison chord pack. The Unison MIDI chord pack is absolutely bananas. It's insane. I was just messing with this earlier, and this has helped a ton with just starting off with main melodies, because at first, you know, that can be the hardest part, just starting that main melody that's gonna set the whole beat. To be quite honest, a lot of the beats I made, a lot of those songs were created using The pack has over 1,200 MIDI files for you to play with. And it doesn't even stop there. They have diatonic triads, they have advanced progressions, and they have minor progressions. Okay, they're really throwing in a lot of things. E um dos itens que temos que preencher é a conformidade do registro criminal. E nós já tínhamos feito o pedido aos colegas para fazer o pedido do registro criminal à plataforma do YouTube. Acontece que não se consegue ouvir, de que ainda há muitos colegas que não o fizeram. Ora bem, nesta altura está sendo complicado porque nós, quando preenchemos a plataforma de licenciamento, portanto, temos que dizer que está tudo bem com o registro criminal do colega. Ora, se o colega ainda não fez o pedido, não podemos assumir essa responsabilidade, porque senão cairia sobre a direção, neste caso o Nuno, essa informação que poderia não corresponder à realidade. Eu peço é o seguinte, é aos colegas que ainda não fizeram esse pedido, e depois eu vou ainda hoje mandar um e-mail para todos os colegas dessa situação, para o fazerem com muita urgência na plataforma SIG, ou seja, efetuarem o preenchimento do pedido do registro criminal ao diretor, para que fique tudo conforme, porque quando a plataforma fechar, se não tiverem feito esse pedido, eu tenho que dizer que não está conforme. Depois vocês poderão ter algumas chatices em termos de fecho da plataforma sem essa informação do registro criminal está conforme. Não sei quais são as consequências, mas vamos evitar que isso aconteça para que esteja tudo bem, ok? Pronto, os colegas não estão todos, mas de qualquer maneira, os que receberam esse e-mail é sinal que têm essa informação que preencheram na plataforma. Se tiver alguma dúvida, falem comigo,
porque aquilo é relativamente fácil e rápido para preencher. Bom, já agora boa tarde. Boa tarde. Acho que podemos começar, não é? Muito boa tarde a todos, antes de mais. Francisco, consegues verificar mais ou menos e estabelecer quantas pessoas se conseguem estar ligadas? Neste momento estão 52 pessoas ligadas aqui no Meet. E no YouTube? No YouTube, eu consigo dizer rapidamente... Eu estou a ver 4 pessoas que estão a ver a transmissão pelo YouTube. Pronto. Mais ou menos estamos numa maioria relativamente do grupo de docentes da escola. Antes de mais, queria-vos desejar muito boa tarde e um ótimo ano novo, está bem? Porque esta é a primeira reunião geral que nós temos e então queria-vos desde já desejar-vos um ótimo ano novo e que este próximo ano, 2022, vos traga muitos momentos felizes, que é aquilo que nós precisamos, não é? E daquilo que nós mais vivemos são momentos. Ora, o propósito desta reunião, como vocês têm conhecimento pela convocatória, passa essencialmente pela transição digital da nossa escola. Ora, já têm sido feitos alguns passos relativamente a este processo. E, como vocês sabem, praticamente toda a administração pública está a passar por uma reformulação em termos digitais. O mesmo se passa com a educação. No nosso caso, propriamente dito, ou seja, na questão no que diz respeito ao Ministério da Educação, foi implementado um plano de transição digital, o qual é do conhecimento de todos os professores. Todo este plano de transição digital pressupõe alguns passos em cada uma das nossas escolas. Ora, este plano digital tem sido implementado também na nossa escola, na Escola Secundária Maria Amália Vaz de Carvalho, e o qual já foram executados alguns procedimentos, como é do conhecimento geral. Pronto. Um deles passa pelo inquérito que todos nós preenchemos para a construção da selfie, que seria, digamos assim, uma caracterização da nossa escola. Neste exato momento, estamos a passar pela implementação do plano de ação de desenvolvimento digital de cada uma das escolas. Claro que este plano de ação, ele caracteriza-se pela própria orgânica da escola, porque cada uma das escolas é uma unidade orgânica, como hoje em dia está na moda dizer, e uma unidade orgânica pressupõe o seu próprio desenvolvimento, não é? Ou seja, as estratégias que são implementadas ou que são aplicadas, são sempre em prol da sua comunidade educativa e da massa que tem para trabalhar. Ora, neste exato momento estamos a passar pelo desenvolvimento do PAD, não é? Que é o nosso plano de ação individualizado da Escola Secundária Maria Amália Vaz de Carvalho, o qual tem vindo a ser desenvolvido, tem vindo a ser desenvolvido com, claro, sempre em parceria com a nossa equipa TIC, da qual o professor Francisco Nau Ferreira, como sabem, é coordenador da equipa TIC, esta equipa na qual tem feito um trabalho fantástico ao longo destes últimos 2 anos, face à questão pandémica que temos vivenciado, e como vocês sabem, esta equipa tem sido uma das maiores mais-valias desta escola. Eu neste exato momento vou passar a palavra ao professor Francisco Nau Ferreira, uma vez que ele está no desenvolvimento do próprio plano de ação de melhoria, e ele será, sem dúvida, a pessoa na qual está detentora de todos os processos que têm sido a desenvolver da nossa escola. Já agora, antes de passar a palavra, queria-vos dizer o seguinte: como é do vosso conhecimento, todos vocês têm praticamente uma maioria, se não quase todos os docentes da escola, têm uma hora
ou seja, antigamente existia o trabalho colaborativo, neste exatamente existe o PAD, ou seja, aquele tempo de horário diria respeito ao PAD. Havia muitas, muitas interrogações face a esta questão, nós fomos sempre tentando explicar o que era o PAD, e claro que ele está sempre implementado face à questão do plano estratégico que tem a ver com a questão do desenvolvimento digital das escolas. Vou passar agora, sim, a palavra ao professor Francisco. Francisco, não sei se estás aí, de repente deixei de te ver. Estou aqui, estou escondido, mas estou aqui. Pronto, vou passar então a palavra um pouco a ti, está bem? Para poderes, nomeadamente, explicar melhor como está a processar este plano de ação. E agradeço-te imenso, está bem, o empenho que tens-me de desenvolver a ti e todo o processo e toda a equipa TIC da nossa escola, está bem? Eu é que agradeço em meu nome e em nome da equipa pelo apoio todo que temos recebido da parte da direção para poder desenvolver este trabalho o melhor possível. Eu vou tentar ser relativamente breve, mas vai sempre ser necessário gastar algum tempo para explicar o que é tudo isto. Eu vou começar por vos enviar através do chat um link para um site que nós desenvolvemos sobre a transição digital na ESMAVS, e eu vou a partir de agora começar a partilhar o ecrã para que quem não quiser abrir o site poder acompanhar aquilo que nós queremos mostrar. Então vou partilhar o ecrã. Que eu espero que já estejam a ver. Com o tal site da transição digital na ESMAVS. Eu queria só começar por dizer que este conceito de transição digital como uma das grandes mudanças da atualidade, que só é acompanhada pela transição climática, corresponde a um conjunto de novas soluções que têm aplicação em toda a sociedade e que têm, evidentemente, aplicação na escola. Há uma resolução do Conselho de Ministros sobre o Plano de Ação para a Transição Digital em todos os setores da sociedade. Eu penso que é importante referir que isto não é uma especificidade de Portugal. Praticamente em todo o mundo, se acompanharem propostas de organizações internacionais, desde a UNESCO, a OCDE, a Organização das Nações Unidas, tudo aquilo, todas as orientações sobre aquilo que poderá mudar na educação apontam para este conceito de transição digital. Nesta página inicial do site está alguma informação que pode ser útil para todos, mesmo para quem não tenha nenhuma noção do que se vai passar. Este primeiro link é uma cronologia anotada que tem uma explicação de siglas e datas sobre o que se vai passar nas escolas, diria eu, nos próximos 2 anos.
também têm um link para o plano de ação para a transição digital e depois os aspectos específicos das escolas e dois documentos que são importantes, um em termos de financiamento e outro em termos de orientação estratégica. Em termos de financiamento, a transição digital tem custos muito elevados que, no caso de Portugal, vão ser, em boa parte, financiados através do Plano de Recuperação e Resiliência que já todos ouviram falar. E há uma parte das verbas do PRR que já estão a ser utilizadas para financiar algumas medidas da transição digital das escolas. Por outro lado, todos ouviram falar no Plano de Recuperação das Aprendizagens 21-23, que foi aprovado o ano passado, e que engloba um grande conjunto de medidas no setor da educação, uma parte das quais tem suporte neste plano de transição digital. Aqui por baixo têm este esquema que dá a ideia de que o plano de transição digital das escolas tem várias áreas. Uma que todos conhecem, que é a disponibilização de equipamento individual a alunos e professores. A designação desta medida é escola digital, e eu já vou falar nela, que é completada pela garantia de conectividade móvel gratuita para alunos e professores. Para além disso, há uma área que ainda está muito pouco desenvolvida, que tem a ver com o acesso a recursos educativos digitais de qualidade, mas que penso que nos próximos meses haverá notícias sobre esta área. E uma terceira área que todos também conhecem tem a ver com a formação de professores para a utilização destes equipamentos e destes recursos, o chamado plano de capacitação digital docente. Eu vou tentar ser o mais breve possível para vos dar uma ideia destas diferentes áreas. Primeira área, a escola digital. O objetivo é disponibilizar às escolas, aos alunos e aos professores equipamentos e acesso à internet, bem como recursos educativos. Sabem que o ano letivo passado teve início este projeto da escola digital com a atribuição de kits digitais a alunos com escalão A e B e docentes. Este quadro tem uma síntese daquilo que foi feito na escola. Foram atribuídos 258 kits digitais a alunos e a docentes. No final do ano letivo, uma parte desses equipamentos foram devolvidos e já neste ano letivo nós procedemos à entrega dos kits sobrantes que não chegavam para os alunos com escalão A e B. Nós já sabemos que a escola irá receber brevemente kits digitais que
serão entregues aos professores que neste momento não têm kit porque estão de novo na escola e tiveram que devolver os kits na escola de origem, e para todos os alunos, mesmo aqueles que não têm escalão ASE. A perspectiva é que todos os docentes e alunos passarão a dispor destes kits digitais. A única coisa que nós não conseguimos garantir é que esta entrega seja feita de um dia para o outro, porque envolve uma logística complicada e que obriga à mobilização de muitas pessoas, quer na secretaria, quer professores que vão ter que estar envolvidos nesta tarefa. Eu diria que a expectativa é que até março todos os docentes e todos os alunos da escola tenham ao seu dispor este kit digital, que me parece ser importante ter a noção de que não é apenas um computador. É um computador com um hotspot com 12 GB de acesso gratuito à internet, que podem e devem ser utilizados por todos e não obrigar à utilização do equipamento pessoal. Logo, isto é o ponto de situação. Vamos passar para a fase 2, em que o objetivo é que todos os alunos e todos os docentes tenham estes equipamentos à sua disposição. Em termos de capacitação digital, estão a ser organizadas ações de formação que têm como base os centros de formação de professores e que são ações de formação genéricas que têm como objetivo dar uma capacitação digital mínima a todos os professores. E aqui também a perspectiva é, em 2 anos, formar qualquer coisa como 140 mil professores com esta capacitação digital, tendo como base o quadro europeu de competência digital para educadores, que também tem um link aqui no site, caso queiram consultar. No início deste processo de formação, foi feito há precisamente um ano, em janeiro de 2021, um questionário em todas as escolas, um questionário de check-in, que tinha como objetivo caracterizar o nível de competência digital dos docentes, em 3 níveis, para os quais foram desenhadas ações de formação para professores que, à partida, se sabe que têm competências digitais diferentes. Na nossa escola, houve quase todos os professores responderam a este questionário. Dos que estavam colocados na escola no ano letivo passado, metade estava no nível 2, no nível intermédio, e depois tínhamos um quarto nível 1, um quarto de nível 3. Em relação a este número de docentes, eu penso que é importante termos consciência que quase metade já não estão na escola. Nós temos cerca um pouco mais de 40% de professores novos neste ano letivo. Logo, esta caracterização
já corresponde a um outro cenário. Nas duas linhas de baixo temos a informação fornecida pelo Centro de Formação João Soares, a que a escola está associada, de quantos professores até agora, quantos professores a lecionar este ano na escola, quantos é que realizaram ações de formação no âmbito deste plano de capacitação digital. São 26 ao todo, por isso ainda estamos longe da totalidade dos professores, mas era também impossível fazer de um momento para o outro formação para um número tão elevado de docentes, e a garantia que temos do próprio centro de formação é que está a fazer o seu melhor para organizar turmas que consigam dar resposta às necessidades de formação. Para além deste questionário de check-in, no final de dezembro foi lançado na escola um questionário com a designação de questionário selfie, que pretende fazer uma caracterização da utilização de ferramentas digitais por professores, alunos, líderes, dirigentes escolares. Este questionário também não tem uma origem europeia, está a ser aplicado não só em todas as escolas do país, como em dezenas de milhares de escolas da Europa, e por isso tem uma base comparativa que é significativa. Nós agradecemos muito a todos os professores individualmente, os diretores de turma que conseguiram que tivéssemos uma percentagem de resposta acima dos limites necessários para podermos validar este questionário, e neste site também quem quiser consultar pode consultar neste momento o relatório que caracteriza as respostas sobre como é que os dirigentes escolares, os professores e os alunos encaram a situação da utilização de ferramentas digitais nas escolas. Reparem, isto para nós é importante porque não só caracteriza esta percepção de cada um dos grupos, como nos pode permitir comparar daqui a algum tempo, daqui a um ano, por exemplo, que evolução é que todo este plano trouxe à escola. Eu sugiro que vejam os resultados. Eu vou só fazer um pequeno à parte, porque todo este trabalho feito até agora teve como base uma equipa que esteve reunida mesmo antes desta reunião a analisar estes resultados, e que eu quero referir que inclui, para além do diretor, o coordenador dos diretores de turma, o Jorge Monteiro, as professoras Ana Leal, Ana Pardal, Carmo Naves, Miguel Marques, Paulo Braumann, Jorge Santos e, se me estiver a esquecer de alguém, peço imensa desculpa e podem se acusar. De uma maneira geral, as perguntas, quem respondeu, só os professores que estão na escola há mais de um ano é que responderam. Os outros não são incluídos no
público é elegível para responder, o que me parece que faz algum sentido, mas talvez valha a pena quem puder consultar os relatórios, os resultados. Eu diria que o que melhor define são resultados médios. Há alguns aspectos que têm, por exemplo, a ver com infraestruturas e equipamentos que todos nós sentimos imensa falta e a dificuldade que temos em trabalhar com as infraestruturas e equipamentos existentes, e esperamos que haja uma evolução rápida neste setor, mas mesmo aí a percepção sobre a situação, diria eu, pelo menos não é negativa ou não é especialmente negativa. Eu vou voltar então aqui, já vimos escola digital, capacitação digital e selfie. Então, eu vou passar para este último menu, PAD, que parece um nome relativamente estranho, que aparece no horário de na componente não letiva de muitos docentes, e que alguns perguntavam o que é que isto quer dizer e o que é que significa ter tempo para isto. Bom, a sigla significa Plano de Ação para o Desenvolvimento Digital da Escola, e parte de um princípio que me parece ser muito aceitável, que é que a realidade das escolas é diferente e que cada escola tem que organizar a forma como vai desenvolver a transição digital na sua escola em concreto. O que nós fizemos foi um documento que eu vou passar a mostrar de uma forma muito breve. Eu sugiro que, se puderam, leiam o documento. Eu acho que ele tem bastante informação, mas é um documento legível e que tem uma organização com base em três dimensões. A dimensão tecnológica, organizacional e pedagógica. Nós começamos por fazer uma análise da situação da escola. A escola não começou a utilizar tecnologias digitais o ano passado, e é importante ter uma noção do património de utilização e de utilizadores que existe na escola. Depois fazemos uma caracterização dos utilizadores a partir daquele questionário de check-in, e depois apresentamos uma série de medidas transversais e em cada uma das dimensões. Para cada uma das dimensões, nós fazemos uma introdução, mais uma vez caracterizando a situação em cada uma das dimensões, e depois fazemos propostas de objetivos, estratégias e ações para cada uma das dimensões. Eu queria só aqui demorar uns minutos para chamar a atenção de cinco princípios que para nós são muito importantes quando falamos em
ferramentas digitais, desenvolvimento digital. Eu penso que não será muito controverso reconhecer que as tecnologias digitais constituem uma importante mais-valia para a escola, sobretudo quando permitem realizar de forma diferente e mais eficiente tarefas pedagógicas e organizacionais. Eu penso que temos que pôr de lado a ideia que usar tecnologias digitais é ter mais trabalho, é acrescentar trabalho. Eu acho que só vale a pena fazer propostas neste setor quando as pessoas perceberem que lhes vai facilitar o trabalho e lhes vai fazer com que as tarefas sejam feitas de uma forma mais eficiente. É segundo princípio fundamental, a integração pedagógica das tecnologias digitais deve ter sempre como suporte o conhecimento dos professores nas práticas pedagógicas das suas áreas disciplinares. Ao contrário do que, por vezes, algum discurso nos quer fazer crer, os professores não têm, não são uns incompetentes do ponto de vista digital a quem é preciso ensinar tudo de fio a pavio. Não. Quem tem todo o conhecimento e é sobre as práticas pedagógicas das suas áreas disciplinares são os professores. E se nós queremos que a integração pedagógica seja feita de uma forma correta, temos que propor aos professores, disponibilizar aos professores ferramentas para eles integrarem nas suas práticas pedagógicas. O conhecimento está do lado dos professores. Um terceiro princípio que eu penso que se vai tornar muito rapidamente cada vez mais importante é que a utilização de ferramentas digitais pode pôr em causa, se não for feita corretamente, a segurança e a proteção de dados pessoais de todos os elementos da comunidade. E eu diria que, pelo menos tão importante como saber utilizar uma ferramenta, é saber utilizar essa ferramenta de uma forma segura e protegendo os dados pessoais. Há muito a fazer nesta área, na nossa escola e nas escolas em geral. Este ponto, curiosamente, levou algum debate dentro da equipa na análise das respostas à selfie e é também muito significativo na sociedade atual. Para além das competências técnicas ligadas à utilização de ferramentas, tecnologias digitais, a escola deve desenvolver o conhecimento e o espírito crítico sobre o papel social dessas tecnologias, que é cada vez mais abrangente em todos os setores da sociedade. E este desenvolvimento do conhecimento e do espírito crítico, se não for a escola a proporcionar, não vão ser outros setores a fazê-lo. Último princípio muito importante. A utilização de ferramentas digitais deve respeitar os horários de trabalho de professores e alunos. De uma forma quase inevitável, nós passamos a utilizar as ferramentas digitais, por exemplo, de comunicação,
a toda a hora e a todo o momento. E isso não deve ser feito e nós devemos respeitar os horários de trabalho de professores e alunos. E não enviar mensagens ao fim de semana, nem enviar mensagens à meia da noite. E há formas muito simples de calendarizar o envio de comunicações e que evitam que as pessoas estejam permanentemente a serem interrompidas por e-mails por causa disto ou daquilo. E eu estou a pensar no caso dos professores e no caso dos alunos. É importante que nós tenhamos, respeitemos aquilo que é mesmo um direito, que é o chamado direito a desligar, e que não temos que estar permanentemente em ligação e disponíveis para estas questões de trabalho. Como é natural, o PAD tem que se articular com os restantes documentos da escola, projeto educativo, plano de melhorias, plano de inovação curricular, etc. Nós referimos aqui a atividades de projetos internacionais, como o programa Erasmus, de que a escola teve o ano passado acreditação para um período 21-27 e que mais uma vez é uma oportunidade a explorar. Bom, só chamar a atenção que nós, para cada uma das medidas, para além da caracterização geral, para cada uma das dimensões, nós temos definidos objetivos, estratégias e ações, ok? E apesar desta proposta de plano já estar feita e nós estamos neste momento a divulgá-la e a disponibilizá-la a todos os professores, o nosso objetivo é termos uma sensibilização, divulgação, envolvimento de todos, porque as ações que aqui se propõem vão envolver todos. E por isso mesmo, nós elaboramos um questionário que tem como base os objetivos, estratégias e, em particular, as ações nestas três dimensões principais, ok? A dimensão tecnológica e digital, a dimensão pedagógica e a dimensão organizacional. Para cada uma delas, nós temos uma série de ações propostas. E gostaríamos muito que todos lessem estas ações e dissessem qual a sua opinião sobre as ações que nós propomos e que proponham também, sugiram outras que vos parecem importantes. Eu queria só chamar a atenção que algumas destas ações já estão em prática. Nós já as começamos a desenvolver. Eu dou alguns exemplos. A criação de classrooms para todos os conselhos de turma para facilitar a troca de informação entre os professores. Nós já desenvolvemos essas ações. O alargamento da plataforma Inovar para atas de todas as estruturas, nós também já começamos a desenvolver estas ações. Mas aquilo que nós queríamos pedir a todos os professores
é que, para além de lerem, se possível, o próprio plano de ação, que respondam a um questionário que vai servir como o local de debate e de manifestação de opinião sobre esta proposta de plano de ação. É um questionário a que têm acesso clicando aqui no link deste site e em que se pede que indiquem o grau de concordância em relação aos princípios que nós analisamos e em relação às propostas nas diferentes áreas. Todos estes itens, para além da apreciação sobre as propostas do plano, têm sempre um campo em que podem apresentar outras sugestões para além daquelas que o plano refere. Então, nós queríamos, para além de fazer esta apresentação, queríamos pedir a todos, mas mesmo a todos, que respondam este questionário. A única coisa que nós, à partida, podemos garantir é que vamos levar em conta a opinião que todos manifestarem, vamos divulgar as respostas ao questionário e o questionário não demora demasiado tempo a responder, apesar de nós pedirmos para não responder à pressa, mas demora suficiente tempo, suficientemente curto, para nós vos deixarmos um pedido que era, se conseguirem responder a este questionário até dia 18, terça-feira, era para nós muito importante para depois podermos introduzir as alterações necessárias decorrentes das propostas e conseguir analisar o documento final e aprová-lo num conselho pedagógico. Logo, o pedido é este, deixar que todos, mesmo todos, eu renovo o pedido, pedir que todos respondam a este questionário, que tentem perceber a lógica das propostas que nós deixamos. Podem enviar-nos perguntas se houver alguma questão que não seja suficientemente clara. E era por isso este o pedido final que eu vos queria deixar. Neste momento temos 85 pessoas no Meet, na reunião Meet, e temos mais 7 pessoas no, a verem a transmissão pelo YouTube, que diria eu que também é uma inovação que podíamos dizer que quase que também podemos incluir no PAD. As transmissões por Meet têm uma limitação de 100 pessoas e quando tivermos reuniões gerais em que o essencial é a transmissão de informação, nós vamos passar a fazer a transmissão através do YouTube e por isso deixar de estar dependentes deste limite que o Meet permite. Também nas reuniões gerais nós podemos, claro, abrir um período para perguntas
na transmissão pelo YouTube é possível fazer perguntas através do chat. Eu, neste momento, vou acabar a minha intervenção. Passaria a palavra ao nosso diretor, caso ele queira acrescentar alguma coisa. E depois disso, eu já uma pessoa que levantou a mão para colocar uma questão, e depois disso então deixaremos um espaço para responder a perguntas. Nuno, não sei se queres acrescentar alguma coisa. Já cá estou de novo. De vez em quando tenho uns problemas aqui com este computador. Tenho que sair e voltar a entrar muito rapidamente. Já cá estou de novo, Francisco. Mas pronto. Eu, em princípio, pronto, não terei mais nada para vos dizer. A única coisa que queria acrescentar era para os colegas terem atenção ao mail. Passo aquela questão que o professor Jordão falou. Está bem? Esta questão é uma questão importante. Porque precisamos, sem dúvida alguma, fechar a plataforma que diz respeito à questão do recenseamento do qual ele falou, está bem? E isso é necessário que seja feito o mais depressa possível. Depois, no que diz respeito então à questão da transição digital, acho que o professor Francisco foi bastante elucidativo. Todos nós já percebemos perfeitamente que a capacitação digital é algo que está a ser implementado ao nível do Ministério da Educação. Muito em breve iremos ter mais alunos com computadores, iremos receber uma nova remessa de computadores, certo? Francisco ainda há pouco tempo recebeu um mail, acabei tudo de reencaminhar, uma vez relativamente que eles querem fazer uma sessão de abertura face ao modo como querem fazer a distribuição dos computadores. Claro que esta capacitação digital envolve um processo gradual e o qual a escola tem vindo a implementar, uma vez que a escola tem a sua própria dinâmica, então é um organismo bastante vivo, o qual, face às necessidades do face à população docente que tem, à população não docente, incluindo alunos, assistentes operacionais, que também estão envolvidos um pouco também na forma como nós estamos aqui a proporcionar esta capacitação digital. Também devem ter verificado algumas das medidas que a direção tem vindo a implementar, por enquanto em conjunto, como por exemplo a questão do calendário. Nós continuamos com o calendário neste exato momento, está em papel, mas muito em breve. O Nuno já vai voltar. O resolver este problema também está na primeira linha do PAD. É só no meu computador. É só no meu computador que isto acontece. Mas pronto, tal e qual como eu estava a dizer, a agenda passará a ser totalmente digital, onde cada professor encontrará na sua agenda digital as reuniões na qual terá que participar e as atividades nas quais irá participar. Bem, pronto. De qualquer forma, irá sempre ser apresentado no âmbito geral tudo aquilo que está a passar na escola. Mais uma das grandes importâncias desta capacitação digital é acelerar, ou seja, é desenvolver o processo de informação, que todas as pessoas tenham conhecimento daquilo que se está a desenvolver na comunidade educativa. Eu penso que, não havendo assim mais nada, Francisco, acho que podemos passar nomeadamente à questão das dúvidas. O José Neves tem a mão e o braço levantado. Vamos responder, perguntar, conforme a pergunta que ele terá, responderemos então. José Neves. Levantaste a mão por acaso? Enganaste? O que foi, José Neves? José Neves, estou sem som. Sim, tens que ligar o micro. Bom, penso que o José Relvas também tinha... Ah, onde encontro o questionário? Qual o link? Ok. Então... Eu vou reenviar o link para o site da transição digital. Ups,
Só, deixa-me só fazer aqui. Então, eu vou enviar já de seguida dois links. Um para o site da transição digital e um link diretamente para o questionário sobre o plano de ação. Ok, Ana Tércia também já diz o mesmo. José Relvas, não sei se tinha alguma coisa para perguntar. Não, Rui Relvas não tinha. Então, é assim, para ficarem com um suporte mais fácil de consultar, eu vou enviar um e-mail para todos os professores com o link do site da transição digital e o link direto o link direto para o questionário, que eu já vi que há pessoas que já responderam, o que é uma prova de que dia 18 é uma data possível, e o próximo questionário nós já pedimos para preencherem na véspera, e já uma parte das pessoas já terão respondido. Francisco, posso então? Não sei se existe mais algo. José, se não tiveres mais nada, podes baixar assim grosso, que levantará menos confusão, se puderes. Obrigado. Não sei se haverá mais alguma dúvida por parte de algum docente que tenha alguma dúvida ainda para colocar. Eu sei que, eu queria também já agora referir, bem sei que este mês de janeiro será um mês um pouco complicado também. Estamos em vésperas, ao final do mês, estamos no final do semestre. Bom, teremos um pouco mais de reuniões, mas sabem perfeitamente que é normal, são época delas acontecer. E aqui lamentamos, mas teremos mesmo que as fazer, e elas são extremamente importantes para a articulação daquilo que se pretende realizar. Não havendo mais nada, eu por mim daria por concluída a reunião, agradecendo a presença de todos e a colaboração de todos no preenchimento do questionário que o professor Francisco estava a falar, e essencialmente na ponderação e na reflexão da leitura do próprio questionário, está bem? No qual possam respondê-lo, ponderando, uma vez que é através dessa ponderação que nós poderemos fazer algumas alterações relativamente ao nosso documento que foi construído, ou o nosso documento do PAD, que é ele que será a estratégia principal da intervenção tecnológica da nossa escola. Tá bem? É ele que irá traduzir, sem dúvida alguma, as nossas necessidades, tá bom? E a forma de agir. Não havendo mais nada, eu agradeço-vos a todos a vossa presença e despeço-me. Até amanhã. Obrigado. Até amanhã. Obrigada.